Quando você estava sentada, Deus falou para mim: guerreira. E eu te explico por que Deus falou isso. Que tem mulher da tua família e até do seu convívio que não teria estrutura para viver o que você viveu. Eu vou aí perto. Ai, Jesus, hoje eu digo que eu passar um salão online, eu vou ter um tupete desse, viu? Você não é profeta. Dá glória que você é profeta. Mulheres não têm e não teriam estrutura para viver o que tu viveu. Escuta o que eu estou falando, vou falar no meio de um jeitinho carioca. Tu é forte pra caramba. Mas é forte mesmo. Eu vejo como se Deus tivesse blindado você, sabe? E você blindou concernente a toda a sua história que você viveu. Você se blindou. Tem coisa você olha e falou assim: ó, isso aqui eu não vivo nunca mais. Isso aqui eu não passo nunca mais na minha vida. E eu vou te falar uma coisa. Até para contar seu testemunho, você tem que escolher pessoas, porque tem pessoas que não acreditam. Essa mulher tem uma essência nas mãos. Essa mulher tem uma essência no coração. Escuta o que eu vou falar. Que Deus, vou falar exatamente do jeito que Deus falou, Deus vai te enriquecer tanto, porque há um fluxo de atrair dinheiro que você tem, que é muito forte, que Deus nunca te deixa na zona, no zero, na lona, nunca. Pode esvaziar de um lado, do outro lado vem, um dia para a noite. Deixa eu te falar uma coisa. Deus não te chamou para trabalhar para ninguém. A garra que você tem, você tem que tomar cuidado. Por quê? Porque se você for trabalhar para alguém, você vai ultrapassar essa pessoa que vai ser sua dona. O Senhor falou comigo assim: olha, todas as vezes que essa mulher olha para trás, ela faz uma ressignificação. Sabe o que é ressignificação? É dar um novo sentido a tudo que você viveu. Porque embora as mágoas, as dores, embora, ah, Jesus, embora tu cresceu vendo a tua mãe vivendo coisas, passando por coisas, e sem você querer foi esbarrando em você. E se transformou você nessa mulher que tu é hoje. Mas deixa eu só te falar uma coisa. Não seja tão radical com tanto que você fechou teu coração. Porque confiar nas pessoas hoje é difícil. Por tudo que você viveu. E o Senhor falou ao meu coração assim: eu trouxe ela aqui, porque embora ela se esforça a ser forte, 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 existem algumas conexões com o passado que precisa ser quebrado. E Deus diz assim: olha, existe um perdão que precisa ser liberado com profundidade. Porque você até rompe, mas tem um limite para você romper. E você fica perguntando por quê. Por que eu nunca consigo ir além? Por que eu nunca consigo ultrapassar o que eu sonho? O Senhor falava comigo: perdão. Perdão. E preste atenção. Deus sabe que tudo que tu pega para fazer, tu é muito chata, é excelência. Deus disse: a cobrança que tu teve na infância te gerou isso. Mas só que para ser tua amiga, para se relacionar com você, tem que aguentar o tranco. Porque vai ser perfeccionista assim lá longe. Hã? Verdade. Oi? Verdade. Tudo dentro do lugar, certinho, é assim, camisa com camisa, blusa com blusa, calça com calça, sapato com sapato. Hã? No serviço então nem se fala. Mas porque ela foi tão cobrada, mas tão cobrada na infância, que uma autoridade sobre ela não deixava ela errar.
Você quer ver uma dor quando ela erra? Ela se perturba quando ela erra. Só que ela precisa entender que erro faz parte do processo de aprendizado. E a falta de não querer errar acaba atrapalhando ela, impedindo ela. Por quê? Porque tem momentos que ela está travada, porque ela quer fazer, mas ela quer fazer perfeito. E Deus está dizendo assim: olha, todas as vezes que você tentar fazer e querer fazer perfeito, você não vai fazer. O que você precisa entender é que você precisa fazer, depois você corrige, depois você aperfeiçoa. E infelizmente, esse jeito seu acaba cobrando todo mundo que está ao seu redor. Isso atrapalha em relacionamentos. E hoje o Senhor falava comigo assim: ó, fala para ela que ela precisa viver diante do Espírito Santo. Você precisa viver, porque a função que você vive é trabalho, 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 é trabalho. Eu quero conquistar, eu quero chegar onde minha mãe não chegou, eu quero chegar onde minha família não chegou, eu quero trabalhar. E alguém fala: poxa, precisa respirar. Não, não, que respirar, aqui não tem tanto mole não, aqui o negócio, o pau quebra mesmo. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. Tu tá, parece que tu tá repetindo a palavra do teu pai. E hoje Deus desceu e o Espírito Santo falou comigo: filho, vou confrontar ela, porque ela precisa entender que tem coisas que não é na hora dela, tem coisas que é no meu tempo. Eu tenho algo para fazer, Deus tem algo para entregar na tua mão que é poderoso. Só que Deus está dizendo: não queira que as pessoas façam o que você faz, porque as pessoas não passou por onde você passou. O Senhor falar para mim: ó, eu estou quebrando conexões com o passado para você viver algo novo, para você viver uma história nova. Porque embora ela é durona demais, embora ela não chora na frente de ninguém, embora ela não dá o braço a torcer na frente de ninguém, mas por dentro tem momento que ela e Deus, a lágrima rola, e ela chora como uma criança, dizendo: Deus, me ajuda, porque eu estou perdida às vezes em direção. E Deus te trouxe aqui hoje para palestrar contigo. E Deus te trouxe aqui hoje para falar contigo. Tu não é aquela menininha de 7, 8, 9, 10 anos que foi ferida. Tu não é aquela menina que foi machucada. Tu não é aquela mulher que aos 12, 13 anos teve que decidir sair de casa para não viver coisas. Você vai dar glória ou não vai? Você vai dar glória a Deus ou não vai? Por que você está chorando? Você não é de chorar? Eu disse que você não é de chorar. E por que você está chorando? Hã? Deus está me tocando. É mentira o que eu estou falando aqui? Nada. Nenhuma. Já bateu papo comigo? Já conversou comigo? Nunca. Hã? Te conheci uma proposta para vir à igreja na última quarta-feira. Não vim. E foi na sexta-feira, recebi outra proposta e estou aqui hoje. Olha como é que Deus é poderoso. E ela é tão sincera que se não for Deus, ela fala na cara. Porque eu sei que você está cansado de passar pessoas na tua vida para te enganar. Mas preste atenção numa coisa. Eu vou te dar um livro. Eu quero te presentear com esse livro. Viu? Cadê a pastora Fernanda? Anota o número dela para mim. O nome do livro é O Cavaleiro Preso na Armadura. Vocês nunca viram isso? Pastor profetiza, revela, canta e ainda dá livro de presente. Fala com a pessoa que está do seu lado: é só aqui na DCC. Só aqui. Por que que Deus falou para mim: sai dessa armadura que você construiu, você precisa ser feliz, quebra essa caspa que você criou de proteção. Eu sei que nem todo mundo, eu sei que nem todo mundo tem que ter acesso à nossa vida, tá certo? Eu sei. Mas aí ninguém tem acesso à tua vida. Ninguém tem acesso ao teu coração. Na hora que eu saísse da igreja, eu falei: eu vou revelar se Deus me mostrar que eu tenho que revelar, que eu tenho que compartilhar. Olha aí. Coisa que uma única pessoa que está aqui dentro da igreja hoje, aliás, duas pessoas sabem, de uma turma, que nós viemos de um bairro vizinho, então veio uma turma em três carros, né? Dessa turma, duas pessoas somente sabem. E eu resolvi revelar para os demais, que eu considero demais, depois que eu saísse daqui.
Preste atenção no que eu vou falar. Há um cadeado no teu coração concernente à tua vida sentimental que está ligado a uma conexão com teu pai. Perdoa. A ferida não é maior que o propósito. Ela precisa de um abraço, mas não abre o coração para um abraço. Você precisa de ajuda, mas não abre o coração para ajuda. Elevará-se. E hoje Deus parou um culto para falar contigo, para tu saber o tanto que Deus te ama. Coloca a mão no seu coração. Eu quero que toda a igreja estenda a mão. Talvez você que está me assistindo aqui na internet está vivendo isso. Foi tão ferida no passado que criou-se uma armadura. E hoje Deus vai quebrar essa armadura hoje. Quebra, Senhor. Cadê a pastora Gislene? Está aí? Ou já foi embora? Deus mandou você vir. Se você não veio, eu tenho que te chamar. Você vai fazer um ato profético. Você vai tocar no corpo dela como se você estivesse quebrando uma armadura. Do jeito que Deus te direcionar. Porque essa moça tem anos que ela está engolindo um choro. E hoje ela vai colocar o grito dela para fora. Hoje ela vai colocar a angústia dela para fora. Por isso que eles falam que a gente é doido, que a gente faz ato profético. Quem é espiritual entende, quem é carnal não entende é nada. Mas essa mulher tem um grito dentro dela. O Senhor vai quebrando. Ela não tem culpa. Ela não tem culpa. O Senhor quer fazer dela uma grande empresária. Mas existem cadeias e algemas que prende o coração dela. Eu libero agora, pelo poder que era o nome de Jesus. Sai. Em nome de Jesus. Sai. Em nome de Jesus. Quem pode aplaudir a Jesus? Dá um abraço dela. Ô, glória. Haja o que.